Aleluia. Boa noite, igreja. Graça e paz. Amém. É um prazer estar na casa do Senhor para adorá-lo. Queria te convidar nessa noite a fechar os teus olhos. Vamos invocar o nome do Senhor para esse lugar. Feche seus olhos onde você estiver. Vamos invocar a presença dele para cá. Feche seus olhos aí no seu lugar. Senhor, estamos aqui, Senhor, na tua presença, Pai. Que o teu reino venha a ser manifesto aqui nessa noite, Jesus. Que o Senhor, Pai, possa fazer a tua vontade, fazer o teu querer. Que o Senhor venha nos usar conforme tu queres, Jesus. Jesus, que o Senhor venha manifestar o teu poder nessa noite. Nós desde já repreendemos toda seta, Senhor, todo laço do inimigo. Que tudo aquilo que venha dar errado, Senhor, venha cair por terra agora em nome de Jesus. Assim nós te agradecemos, Pai. Que teu reino venha, Senhor, e seja feita a tua vontade, em nome de Jesus. Aleluia. Vamos adorar ao Senhor. Pra ti.
só quero a ti. Você pode declarar: nada mais e nada mais, nada além de ti, só quero. Santo é o teu nome, Jesus. Santo é o teu nome, Jesus. Sobre esse lugar, oh, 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 oh. Ah, ra, ra. Por onde eu for, alto lugar, se eu mergulhar no mais profundo mar, teu amor jamais me deixará. Aqui teu amor jamais me deixará. O teu amor me persegue, o seu amor me persegue. Fugirei, onde me esconderei? O seu amor me persegue, o seu amor me persegue. Pra onde eu fugirei?